dia, bom dia! Sérgio Diniz na área! De volta à estrada, traçando, chegando na cidade de Figueira, Paraná. Essa vai entrar pro currículo, porque aqui nunca tinha vindo, não. Trânsito bonito, zona rural típica, coisa legal. Você é muito bom estar na estrada. Beleza, mano? Vou ficar uns 5 km da cidade. Conhecer, né? Conhecer a cidade de Figueira. Essa estadual, né? Não sei qual é. Daqui também. Daqui eu vou pra Blumenau. Não faço ideia do que eu vou fazer, mas eu me informo lá. Tem o nosso amigo Google, Google Maps. Tá sempre aí pra mim. Sinal de GPS perdido. Às vezes falha, né? Acontece. Fazenda. Galinha ali e tal. Não sei se a câmera tá pegando. Eu coloquei aqui no ferro. Tô dirigindo e não posso ficar mexendo, né? Pode dar uma olhada aí. Tá no suporte, se parece aí bem aqui. Chegamos em Figueira, cidade aqui do interior do Paraná. É bem interiorzão mesmo. Aqui tá próximo de. Eu sei que eu vim pro Jacarezinho, Santo Antônio da Platina. Baiti. Baiti, acho que é. Baiti. Quais foram as CRs estaduais? Uva, Sapopema e Telêmaco Bode. Provavelmente vou passar por ela. Agora eu vou desligar. Então, quando eu terminar a entrega e estiver saindo, eu filmo de novo aqui em Figueira. Então, por enquanto é só. Tchau.